Mônica Rino aqui direto da Bíblica da Paz, projeto Som da Solidariedade. Fala galera, eu não poderia abordar algo que não fosse presente para nós estarmos na tua casa, na tua presença, Deus. O Senhor é um Deus maravilhoso, o Senhor é um Deus que cuida de nós, o Senhor é um Deus poderoso, Pai, que nessa noite, Deus, aquilo que nós cantarmos, as nossas mãos levantadas, todo louvor, toda adoração, seja para engrandecer o Senhor, seja para exaltar o teu nome. Espírito Santo de Deus, haja com liberdade neste lugar, toca as vidas, transforma as vidas, que seja feita a tua vontade neste lugar, é o que nós te pedimos, no nome do Senhor Jesus. Olá, boa noite, prazer, Pastor Naldo de São Paulo, da Bíblica da Paz. Bom, como vocês podem ver, arrecadação de água, porque está um estado de calamidade lá em Governador Valadares, a região de Mariana, e a igreja, junto a outras igrejas, nós estamos nos mobilizando, e já vai sair uma carreta hoje à noite, tem um total de 1.250 galões, 25 toneladas, está indo para Governador Valadares, e para a próxima semana também já mais uma carreta com o objetivo de sair. Você que está do outro lado pode nos ajudar, Bíblica da Paz, Rua Santa Pelosa 575, Vila Guilherme. Entre em contato conosco através das redes sociais também, muito fácil entrar em contato, tá bom? Valeu, obrigado, se mobilize, faça alguma coisa, se mexa, né? Você, se está assistindo, é para você também, tá bom? Participe, né? Saia da zona de conforto, faça alguma coisa, nem que for para nos ajudar aqui a carregar, valeu? Eu apoio super, porque é uma iniciativa tão legal da igreja de se mover para ajudar as pessoas que estão passando por tanta necessidade e, além disso, poder ministrar a gente num evento tão top, com cantores tão ótimos. Uma ideia válida, porque a igreja ela tem que se dispor a ajudar o próximo, e esse é o nosso maior foco. E junto com essa arrecadação, com esse evento, ela não está buscando só o status ou levar a contribuição, ela está levando Deus, porque ela está levando o amor ao próximo. E esse é o porquê eu acho legal eventos assim, dessa forma. E traz toda a sua família e traz pessoas, amigos, convida amigos que às vezes nem são da igreja, mas vêm
cultuar com a gente, porque de qualquer forma isso aqui é um culto a Deus, porque são louvores voltados à igreja, a Deus. E é por Que é isso o amor ao próximo. E a gente precisa lembrar sempre que a Bíblia diz que se todos os mandamentos fossem resumidos em apenas um, seria ame ao próximo como a ti mesmo. E eu acredito realmente numa igreja que vai viver isso, amém? Na casa não vai. Tudo pra que você veja com apenas surpreendeu. Nada que vem de mim quero manter. Mas escolho hoje viver. Escolho estar na casa do Pai, selando um novo tempo, vivendo novo. Eu prefiro te ouvir e cumprir o meu chamado. O Espírito de Deus vai me renovar o meu ser. A gente arrecadou tudo isso de água e é isso aí, estamos aqui buscando aumentar vidas, né? Só queria aqui, ó, falar sobre o evento que tá tendo aqui na IBP aqui, ó. Estamos ajudando as pessoas que estão passando sede aí, ó. O evento aqui é muito bom, sabe? Porque não só tá ajudando muitas pessoas. Eu que era cego, agora posso ver. Pois curado fui por Cristo Jesus. Eu era perdido e Cristo me encontrou, e seu caminho me mostrou. Maravilhosa graça, maravilhosa graça. Uma bênção na vida das pessoas. Esse evento vai ajudar muita gente que está precisando. A gente sabe a situação que está o nosso país e não tem com quem contar. Então eu acho que todo mundo junto vai ajudando um pouquinho, com cada pouquinho que você tiver, vai ajudar muita gente lá no Espírito Santo, em Minas Gerais, que está precisando. E que Deus abençoe muito a cada um que estiver ajudando. A gente está aqui no evento, é uma forma da gente poder participar e de ajudar o próximo, e tô feliz, tô muito contente. Participe! Todos os povos te exaltarão, de geração em geração te adorarei. A mão pra cima, aleluia, aleluia, te adorarei. Por tudo que é, meu povo espera o derramar da chuva, da chuva.
profetizo, tua igreja, teu vizinho, lá no teu trabalho, todos são de fé. Quão grande é o meu Deus. Canta você. Boa noite, galera. Estou aqui na Bíblica da Paz para prestigiar o evento que vai ajudar as vítimas de Mariana. Bom, para honra e glória do Senhor, o pessoal aí estocou para poder ajudar, né? E graças a Deus aí pela vida dessas pessoas que estão contribuindo. E a gente só tem a louvar e agradecer a Deus e espero que os que vierem para cá também venham para honrar a Deus, para glorificar a Deus, com as pessoas que vieram adorar. O pessoal aí que veio para agitar a galera, espero que todos sejam na mesma intenção, com o mesmo sentimento no coração. Primeiro, adorar a Deus, e segundo, ajudar as pessoas que necessitam. Igual a gente sabe que todos se unindo, todos no mesmo objetivo, a gente vai conseguir não só ajudar aqueles que lá estão, que estão passando por grandes dificuldades, que acho que é o mínimo que a gente pode fazer, já que a gente não pode ir lá, mas a gente pode fazer daqui, é o mínimo, e também aproveitar aí a canja e pegar todos esses artistas aí que adoram ao Senhor, e juntos a gente possa ir num só canto glorificar a Deus. Abraço, boa sorte. Eu acho um evento super legal e a causa também é super boa, porque tem tanta gente precisando e tem tanta gente necessitada e é água, é coisa básica, assim. Eu acho muito legal por isso. E tirando que vários cantores que vão cantar aí são super famosos, que nem o Tocado e tal, eles são muito famosos e o preço está muito barato. Então, por ser todos esses motivos, eu curti bastante essa iniciativa da igreja de fazer esse evento. Essa iniciativa que eles fizeram me incentivou bastante, assim, tipo, eu sou um cara que já gosta bastante de ajudar. E aí, como tem esse motivo por trás que é a água, me incentivou muito, assim, porque eu tinha quase certeza que eu ia vir aqui por causa disso. Mano, o evento foi uma boa ação da igreja, assim. Foi uma tragédia acontecer em Mariana e acho que nosso papel, tanto como cristão ou como qualquer pessoa que tem um mínimo senso de humanidade, é ajudar, mano. E dar lá a água, participar desse show e, tipo, nem é de graça só, tipo, a gente não tá comprando água pra comprar, a gente vai ter música, vai ter louvor aqui, vai ser mó da hora. E isso foi mais da hora do evento, assim, na igreja em si. Se você for perceber como as pessoas de lá nos ajudaram quando a gente estava precisando de água, a gente tem que fazer a nossa parte em ajudar eles também. E trazer o público não só de dentro, mas de fora para a igreja para estar ajudar com uns 15 reais, que praticamente não é nada no dia a dia. É muito bom que a gente consiga arrecadar mais de 2.000 galões de água que vai levar para lá. Então é pouco para quantas pessoas estão desabrigadas, mas vai fazer diferença. Sim, eu sei. Perto do meu Senhor sentarei para ouvir a canção que Ele fez pra mim, de pai pra filho. Hoje o culto é do jovem, é festa na igreja. Tudo junto com a galera, vamos lá, vamos dançar. Aproveite a festa. Está no céu, junto com os anjos, no trono de glória.
paz.